São apenas 3 vitórias em 20 rodadas disputadas até o momento nessa Série B. Situação que nenhum torcedor imaginava no começo do campeonato. E agora, para escapar do rebaixamento para a terceira divisão, o Bugre precisa vencer cerca de 9 partidas das 17 que ainda restam. A gente precisa de todas as vitórias aqui dentro de casa, mas se não der para ganhar, a gente pelo menos tem que somar, tanto dentro de casa quanto fora. Autor do gol solitário contra o Sport, Nicolas Careca deve ter mais uma oportunidade no duelo de hoje à noite contra o Grêmio. Fico feliz por agora estar desencantando, está começando a sair os gols, até para ajudar a equipe a sair dessa situação. Estamos contra todos, né? Infelizmente já anularam 2, mas está dando confiança agora e espero começar a sair mais gols. E para dar o pontapé inicial nessa recuperação, o Guarani vai precisar quebrar na noite de hoje um tabu que já dura quase 19 anos. A última vez que o Bugre derrotou o Grêmio foi no ano de 2004, ainda pela Série A do Campeonato Brasileiro. De lá para cá foram mais 4 jogos, com 3 vitórias gremistas e um empate. Vai vir um grande clube, né, que está buscando o retorno para a Série A. E um clube também que já está dentro do G4. Amanhã vai ser um jogo que vai ser definido nos detalhes, então temos que entrar ligado, parar de cometer esses erros que a gente cometeu de tomar o gol logo no começo da partida. Mas assim, a gente ganhou do líder, a gente sabe que a gente tem qualidade e tem força para ganhar do Grêmio também. Então a gente vem amanhã com força máxima e focado para a gente poder sair com os 3 pontos. Mas em toda a história, o retrospecto é equilibrado. Foram 13 vitórias gremistas contra 12 do Guarani. E agora, na noite de hoje, além de igualar o retrospecto, o Bugre também tem a chance de sair da zona de rebaixamento em caso de vitória. E mesmo sem nenhum desfalque por suspensão para essa partida, o técnico Mozart vai ser obrigado a fazer mudanças em relação às últimas rodadas. As baixas confirmadas por enquanto são as dos meias Giovanni Augusto e Isaac. O camisa 10 ainda não está 100% recuperado de lesão e vai desfalcar a equipe pela 5ª rodada consecutiva. Já Isaac, que pertence ao Grêmio, não vai ter a multa paga para ser liberado para a partida. Por outro lado, Derlan, que cumpriu suspensão na última rodada, retorna à equipe titular. Por opção técnica, Mozart ainda pode optar por Iago no lugar de Júlio César no ataque. Com isso, um provável Guarani vem com Kozlinski no gol, Lucas Ramon, João Vitor, Derlan e Jamerson na defesa, Rodrigo Andrade, Leandro Vilela e Eduardo Persson no meio e no ataque, Bruno José, Iago e Nicolas Careca. E para quem quiser comparecer ao Brinco de Ouro, tem promoção de ingressos. O torcedor que for ao estádio com a camisa do Guarani paga meia entrada. As bilheterias já estão abertas e ficam disponíveis até o horário da partida. Os preços variam entre 20 e 100 reais. Na tarde de ontem, o Guarani anunciou 2 novas contratações para a sequência do campeonato. A primeira a ser confirmada foi a de Richard Rios. O volante colombiano encerrou o vínculo com o Flamengo e assinou com o Bugre até o final da próxima temporada. Rios estava no Mazatlán do México e disputou apenas 6 partidas em 2022. Fala, torcedor Guarani. Aqui o Richard Rios. Chegando aqui agora, sou volante. Chegando aqui para apoiar o time, para dar o melhor de mim. E convido todos vocês para ajudar o time a sair daquele lugar que a gente está, que sabe que não merece. Valeu, tamo junto. Diego Loureiro, goleiro de 24 anos, foi o segundo anúncio do dia. O jogador foi emprestado pelo Botafogo até o final do Campeonato Paulista de 2023. Fala, torcida bugrina. Aqui quem está falando é o Diego Loureiro. Um prazer estar aqui. Cheguei para somar, fazer parte do grupo, em busca dos nossos objetivos esse ano. Vim aqui para somar o grupo, e que a gente faça um bom ano e possamos sair dessa situação o quanto antes e levar o Guarani ao lugar que merece. Grande abraço, prazer estar aqui. Torcedor com a camisa do Guarani paga 20 reais, é o valor da meia entrada. E agora as informações do Grêmio com o repórter Pedro Oliveira, direto de Porto Alegre. Fala, Batista, um abraço para você, para todo mundo que nos acompanha. O Grêmio, que está em Campinas para enfrentar o time do Guarani, vai ter Lucas Leiva como volante titular. Ele faz seu primeiro jogo como titular com a camisa do Grêmio, depois de retornar à equipe. Ele entrou contra a Chapecoense porque Bitello foi expulso
Afonso, por isso, abre uma vaga no meio de campo do Grêmio. Sendo assim, dois volantes serão utilizados, Vijaçante e Lucas Leiva. A expectativa é de que o recém-contratado Lucas Leiva consiga chegar um pouco mais na área e também dê sustentação ao sistema defensivo do tricolor. No gol, Breno retorna ao time titular, ele que teve lesões no tornozelo nas últimas semanas e por isso ele estava de fora. Gabriel Grando era o titular, mas agora Breno retorna à equipe do tricolor. O Grêmio que está na quarta posição, mas tem pretensões de voltar a ser vice-líder da Série B. Apenas uma vitória o tricolor tem fora de casa no Campeonato Brasileiro. Foi contra o Operário na Série B e agora procura vencer o time do Guarani e conseguir uma sequência positiva nesse segundo turno da Série B, já que o objetivo do Grêmio é conquistar o título, brigar contra o Cruzeiro para conquistar o título da Série B. Valeu, muito obrigado. E olha, é o seguinte, o Yuri Jonathan, que foi apresentado na última segunda-feira como o novo reforço do Guarani, eu vi na internet, no Twitter do Guarani, o Guarani publicou um vídeo e eu vi um cara marcando um golaço lá, falei, deixa eu prestar atenção nisso. E o cara que marca o gol é aquele ali, ó, do lado direito, chuteiras vermelhas. Olha a pancada que ele dá. A bola vai no canto baixo esquerdo do goleiro, que se estica todo e não consegue pegar. O Yuri vai começar o jogo no banco de reservas, se está relacionado, mas poderá entrar no segundo tempo, ele está muito afim. Guarani não vem conseguindo marcar os gols. O Nicolas Careca, que falou conosco no último jogo, ele marcou dois gols para valer um, mas ainda está devendo, né? E tem esse Yuri, que está muito afim, é goleador. Viu o gol que ele marcou? Ele tem muita qualidade. E, curiosamente, a última vitória, o Guarani faz 3 meses que não ganha uma partida. E a última vitória, o Giovani Augusto estava em campo. Desde quando o Giovani Augusto se ausentou por motivo de contusão, o Guarani não venceu mais nenhum jogo. Então tem que ter alguma coisa de diferente. Talvez esse menino possa ser o diferente. Possa, apesar da estreia, mas ele tem potencial. Fez uma campanha boa na A3 com o Capivariano, né? Em 20 jogos marcou 10 gols. Eu reputo como uma boa marca. Ah, mas é A3, não tem problema. A dificuldade da A3 às vezes é maior do que na A1, onde você tem times bons, onde você joga, você tem com quem jogar, você recebe boas assistências, então eu não vou por essa estrada aí não. Depois ele esteve em Portugal e o Guarani está repatriando o garoto, está muito motivado. Falou com a gente ontem, ou antes de ontem, no nosso Esporte em Debate da Rádio Bandeirantes, aliás, sempre das 17 até as 19h30. Ampla programação esportiva, debate, descontração, participação dos ouvintes. Eu fiquei impressionado com a forma com que ele colocou, com a forma com que ele avaliou a vinda dele para o Guarani, com a expectativa que ele criou. Muito, muito bom comunicador, muito consciente, inclusive da responsabilidade, das cobranças que ele sabe, às quais ele será submetido. E quem sabe, né, Batista, pode ser uma alternativa, sim. E o Giovani Augusto ainda não está em condições de jogar. Essa é a informação, CH? Parece que sim. Então, esse é um grande problema para o Guarani. E aí é problema de formação de elenco, né? Porque você não pode, para o jogador mais importante do elenco, ter uma opção só. Para a posição que joga esse jogador. O Guarani tem que improvisar, se quiser. Mas é improvisação. Se quiser tentar manter um esquema de desenho tático parecido com aquele que é empregado quando o Giovani Augusto está em campo, ele tem que usar o Persson, não tem outra alternativa. Agora estão chegando aí contratações, ainda é uma grande incógnita aquilo que esses jogadores, inclusive aí da América do Sul, que estão chegando, né? Aquilo que eles vão render, como é que vai ser a adaptação, mas... Mesmo criticado, mesmo às vezes incompreendido até pela torcida e muito cobrado, o Giovani Augusto é o jogador de maior qualidade técnica do elenco do Guarani. E infelizmente não é questão de ter reposição à altura. Não tem nenhuma reposição abaixo dele, porque não tem nenhum jogador da posição que possa substituí-lo. Agora, se agarrar no jogo,
tem que cair para dentro do Grêmio, né? Não tem outra alternativa. Se ficar esperando o momento, futebol reativo jogando em casa, perde o jogo. E esse lembrete que você acabou de fazer, o Batista falou também, é muito importante, né? O Guarani ganhou do líder do campeonato, que continua líder, não caiu a partir dali, e que tem hoje um futebol mais eficiente do que o do Cruzeiro, do que o do Grêmio. Estou falando do Cruzeiro. Por que não repetir a dose numa partida diferente de entrega, de conscientização contra o Grêmio? É improvável, mas pode acontecer. Você observou um ponto que é verdade. A gente já, você viu, eu vi, Batista viu, você que está em casa cansou de ver, times que são mais fracos, e o Guarani hoje é mais fraco que o Grêmio, surpreenderem. Só tem uma maneira de a gente saber isso, na hora do jogo, e ver o comportamento do time, na atitude, na intensidade. Agora, escalar bem ou não, eu acho que não tem muito o que fazer, não. Eu encheria o time de volante no meu campo e jogaria dois lá na frente. É o que eu faria com o Persson, com o Andrade, com o Vilela, com o Matson e todo mundo que puder. Índio, efetiva. Você não quer mais? Não, o Índio, eu não sei nem o que está acontecendo, que nem, ele não está indo nem para o banco, Tigrão. É estranho, eu gostaria, né? Muito, é estranho, ninguém... O mais estranho é que ninguém fala do Índio. Devia falar, né? Olha, o Índio está no grupo, vai continuar no grupo ou está de saída. Simples assim, até para evitar especulação, né? A especulação, ela só acontece quando fica essa nuvem negra, né? Que a gente não sabe o que acontece. Com essa falta de jogadores... Atenção, uma Índio, informação importante sobre... O Índio, só sobre... complementando, o Índio poderia estar no bolo entre os jogadores interessantes para ser escalado. Guarani emprestou Genisson. Genisson do Cuiabá está emprestado, vem e vai se apresentar no Guarani. Não sei se vocês lembram do Genisson. Eu lembro. Genisson emprestado, informação do programa Os Donos da Bola, até final do Campeonato Paulista. Contrato, portanto, né, vai seguir pela Série B e permanece no Guarani até o final da Série do Campeonato Paulista. Série B e Campeonato Paulista, Genisson. O que vocês acham desse jogador? Ó, ele teve a base no Atlético Paranaense. Na verdade, ele começou no Paysandu. Ele tem 32 anos, é um cara experiente. Nesse ano, só fez 2 gols com a camisa do Cuiabá. Um pelo Campeonato Brasileiro. Mas é bom jogador. É um jogador melhor. Não vinha como titular, né? Não. Ele é, pra mim, ele é melhor que o Lucão do Break e que o Nicolas Careca. Pra mim também. Opinião. Boa contratação. Boa contratação. Boa, aí, boa. Portanto, boa contratação. Genisson emprestado. O Guarani, portanto, já pode contar com o jogador que está em Campinas.